olha só, um shopping que o Paulo estava rico desde o começo. Pega isso. Aí o senhor não vai encontrar na roupa, aí tá vazando do teu lado. Na boca toda lambuzada. Toda ainda? Olha lá a porta. Eu então, vai ver tua máquina tá suja. É? O que tem mais? Vai ver tua casquinha dela, acho que a Alda não sabia que... A Alda não sabia que podia comer a casquinha. Me deu tudo pra mim. Agora tá comendo a casquinha dos outros. Tá brava a Alda ali, ó. Tá brava a Alda, ó. A Alda tá brava. Eu vou limpar a mesa aqui. Sorvete? Tá? Comeu tudo?